Why do you want to hunt? Because you all think that I can't. I saw a sign in the sky. I'm ready. My only Nita. There's something out there. I'm coming with you. You can't. I'm trying to protect you. Protect me from what? It's time. It knows how to hunt. I know how to survive. Whatever did this, I can kill it. Olá malta, sejam muito bem-vindos, mais um Zog, e sim, vamos estar a falar de Prey, o Predador, primeira presa. Eu deixei passar a trailer do filme primeiro e achei graça ao seguinte, aqui esta atriz principal, não é? Quando ela foi fazer o casting, ela não fazia a mínima ideia que iria entrar o Predador. Manos, eu já tive a oportunidade de ver o filme, muitas coisas estão a ser faladas sobre este filme, porque como é que uma rapariga com este perfil consegue derrubar um predador, não é? Quando nos anos 80 tivemos um Schwarzenegger ali, uma guerra do caraças para derrubar um predador. Obviamente vocês devem ter reparado que o predador estava um bocadinho diferente, mas isto porquê? Porque isto acontece há 300 anos atrás, se não estou em erro. Do predador do primeiro que nós conhecemos, mas é engraçado que é assim, passaram 300 anos, não é? E quando nós vimos o primeiro predador, nós vimos muitas coisas similares, a questão do invisível, de ficar invisível, algo que, pronto, eu não posso estar a dar spoiler, mas agora é assim, a questão é o que é que as pessoas estão a achar deste filme, o que é que eu estou a achar deste filme. Mano, eu sou sincero, eu vi o filme, não vou dizer que detestei o filme, gostei do filme, mas estava à espera de mais, ok? E a verdade é que é o seguinte, parece que nós estamos a falar de um filme que já estava a ser planeado há 5 anos atrás. Apresentado como uma pequena incógnita da saga, o filme de 20th Century Studio, nunca foi um projeto fácil. Dan Trachtenberg, o realizador, chegou mesmo a confirmar que o filme demorou mais de 5 anos a ser feito e apresentado ao público. Porquê demorou tanto tempo? Okay. Claro, e quando se ouve algo deste género, paira a dúvida, terá sido tempo bem aplicado, bem independente dos atrasos derivados do Covid? Os houve, ok, então eles tensionavam, ok, foi na fase da cena de Covid que atrasou um bocadinho isto, o Covid começou em 2020, e aqui demos uma crítica que foi um trabalho fenomenal. Por entre rumo da história, escolha de casting e locais de filmagens, o Trachtenberg e os seus produtores souberam captar a essência do predador original num filme que se avizinha um dos melhores do ano.
ainda que sua estreia esteja a acontecer apenas via plataforma da Disney, sem dúvida o maior pecado deste projeto. Como assim? Esta merda não foi passada aos cinemas. Disney, yeah, por isso é que eu estou aqui a ver, eu estou a ler uma notícia que tem aqui Disney, tá, ok, espertos, foram inteligentes, foram, sem dúvida foram inteligentes. Eu acho que é assim, o Marvel, o Top Gun, quis exclusivamente estar na sala de cinema, eu acho que foi uma boa escolha, estes fizeram a escolha, por isso é que eu já tive acesso ao filme, caras, yeah, porque o filme é um filme recente, eu acho que este filme saiu há pouco tempo. E está aí a explicação. Pá, mas muito sinceramente, pessoal, é assim, fica a dica. Ah, pá, vejam o filme, estão a ver. Mas eu gostei do filme, mas eu estava à espera de muito mais, estão a perceber? Estava mesmo à espera de muito mais. Eu acredito que para aquelas pessoas que adoram a saga do Predador, não é? Pá, eu gostei de terem voltado 300 anos atrás. E há aqui um pormenor também que é caricato, que é a arma que lhe dão para a mão, aquela pistola. E eu acho que é a mesma arma que foi entregue no Predador 2. Bem, não sei o ator que era, foi o ator que participou na arma mortífera. Acho que foi a mesma arma. Mas, opa, mas é aquela questão, nós estamos a falar de uma rapariga que ninguém na tribo acreditava que ela era capaz de conseguir ser uma caçadora e ela consegue derrubar um predador, não é? Com uma tecnologia super avançada. Pá, estamos a falar de um filme de 1 hora e 39 minutos. Eu acho que precisávamos de mais tempo, não é? Podiam ter esticado mais o filme, ter enrolado mais a história. E, epá, e se este filme só saiu mesmo por facto em streaming, é pá, que grande estupidez, meu. Sinceramente, que grande estupidez. E estamos a falar de uma atriz que é pouco conhecida. E lá está, quando ela foi ao casting, ela não fazia a mínima ideia que ia fazer um filme de um predador, talvez. Mas sim, eles mudaram bastante a cena do predador. Gostei imenso, por acaso, do escudo que ele tinha. Facialmente estava completamente diferente, mas sabíamos que é o Predador. E eu sou-vos muito sincero, quando eu comecei a ver este filme, opá, eu sei, o Predador, mas eu vejo uma rapariga, opá, tudo muito bem. Depois também penso, pus-me assim a pensar, foda-se, oh Richard, tu não estavas mesmo a tentar a capa do filme, porque a capa do filme vês a rapariga aqui com esta zona verde e vês na cena do olho aquelas três pintinhas vermelhas, não é? Onix, isso é predador. Mas quando eu estava a ver o filme e há uma parte do filme, pá, eu acho que posso dizer isto, se olha para o céu e se vê a nave, não sei o quê, desaparecer, eu, e pá, isto, ok, isto é predador. E depois fiquei ali naquela, ok, quando é que o gajo vai aparecer? Porque eu vi o filme sem ter visto o trailer, estão a perceber? Também já para tentar. Opa, eu já tinha ouvido falar vagamente que isto estavam a desenvolver este filme, mas com toda esta cena de Covid também, depois não prestei muita atenção, mas pronto. Pá, gostei, manos, mas para já, para mim, 0 a 10. Do 7. Agora é assim, a pergunta que se faz é o seguinte, será que vamos ter continuações disto, estão a ver? Não sei. Mas há muita gente que criticou que, pá, o primeiro predador, mano, já era o Schwarzenegger, não é? Um gajo daqueles para derrubar um bicho, pá, um gajo destes, não é? Uma simples rapariga magrinha conseguiu dominar a fera e, pá, não sei, mas lá está. Não sei, digam aí. Manos, e olha que foi isto. Estivemos a falar do Predador. O meu inglês é uma miséria, ok? Já sabes que é lá que se me vê, se quer, partilha e vamos aí, ok? Tchau.